Você percebeu isso? Praticamente todo o elenco do live action de Scooby-Doo de 2002 fez parte de algum filme de terror. Fred Prinze Jr., que interpretou Fred, e Sarah Michelle Gellar, que deu vida a Daphne, estiveram juntos no slasher Eu Sei O Que Vocês Fizeram No Verão Passado. Filme de terror icônico dos anos 90, que muita gente comparava com Pânico, inclusive eu chegava a confundir, você acredita? Só que são totalmente diferentes. E Matthew Lillard, o Salsicha, foi o Stuart, um dos vilões do filme Pânico, daquele filme final icônico que todo mundo lembra. Fala sério, já tinha juntado esses pontos? Eu nunca tinha percebido. É a Mistérios S.A., né, gente? Tinha que ser a galera do filme de terror.